E aí, galerinha, beleza? Então, vou mostrar para vocês hoje tudo que tá rolando no Juventude Conectada, a inauguração desse projeto tão maravilhoso aqui em Colônia Leopoldina. Então, vem comigo para você conferir tudo que rolou no Juventude Conectada. E aí, Nubinhos, tudo bem com vocês? Então, a gente está aqui na inauguração do polo do Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. E eu estou aqui com a vereadora Cristina, gente da gente. E a primeira pergunta que eu quero fazer à senhora. A senhora já apoia há mais de 4 anos a cultura nerd. O que motiva a senhora a esse tipo de apoio? Meu amigo, você vestido assim de Homem-Aranha, né? É porque eu acredito na tecnologia e sei que através disso aí é que vai ver muitas transformações. E eu fico emocionada por causa da transformação que a gente vai vendo, a participação dos jovens. Então eu acredito e eu tenho certeza que a gente vai muito longe. E também estou feliz pela criação do Polo Leopoldinense. Que bom, que bom. Era justamente isso que eu ia perguntar. Qual é o sentimento, né? O que se passa, né, aqui? Está trazendo esse grande, né, projeto aqui para a cidade da senhora. Só emociona, né? Porque ver que vocês saíram de lá para nos prestigiar, a forma como vocês representam. Então, tudo isso emociona, tudo isso é gostoso. Venham, minha gente, participar, porque vale a pena. É isso aí, é isso aí. Então, galera, é isso daqui. Daqui a pouco tem mais conteúdo, então fiquem ligados que daqui a pouco tem mais. Olha, agora morra de inveja por uma coisa, tá vendo aí? Vou entrevistar a minha xirra e você não vai. Morra aí de inveja. Então, galerinha, voltando com a inauguração do Polo do Juventude Conectada aqui em Colônia Leopoldina. Eu estou do lado dela. Rapaz, Miriam, eu juro a você, às vezes eu fico tentando assim, eu vou chamar ela de secretária, eu não consigo. Ah, eu vou dizer que ela é secretária. Não, não sai, só sai Miriam, porque tudo que você tem feito pela cultura nerd, a gente não tem mais você como uma secretária de cultura. A gente tem você como uma amiga. Então, eu chamar minha amiga por um título parece esquisito. Então, Miriam, desculpa toda essa informalidade, mas o que está sendo para você estar presente na inauguração de mais um polo, aqui do Polo em Colônia Leopoldina? Pois é, James. Inclusive, Ventre, é uma honra, uma felicidade. E eu me sinto tão acolhida, tão recebida. Já fui chegando aqui no polo e fui, até que falei, vi esses ladrilhos, imaginei quantos pezinhos passaram por aqui, trilharam seus caminhos, estão ganhando o mundo, estão espalhando o que aprenderam aqui e levando e aplicando isso na prática. E hoje eu vejo que essas portas abertas do município, da escola, da população, para as novas tendências, a tecnologia, para o intercâmbio cultural com o mundo, essa absorção da cultura universal, isso vai trazer um avanço significativo para todos nós. Eu fico muito feliz de ver que Colônia Leopoldina tem essa visão, tem essa vontade e está dando passos largos para essa evolução e que você faz parte desse processo. Então você tem que se orgulhar muito. Tem que se sentir um herói. Eu me sinto aqui, agora, hoje, a Mulher Maravilha, mas na realidade eu gosto de ser a Xirra. E a gente se descobre nerd a cada dia. Também falei aqui no evento que quando às vezes a gente vê o cosplay, por exemplo, vestido num personagem, ele não está ali só trazendo aquele figurino. Ele está trazendo os princípios e os valores. Então a cultura nerd tem sido heroína de incentivar essa juventude, de buscar, de incentivar o melhor dessa juventude. E a gente precisa estimular os nossos jovens para as novas tendências. A gente precisa competir com as grandes potências. Então tem que trazer, e tem que trazer aqui para o âmbito da escola. Essa ideia é fantástica, é fenomenal. A cultura nerd está de parabéns. Você está de parabéns e eu me sinto muito feliz e honrada de estar aqui. Miriam, eu vou lhe confidenciar uma coisa que minha equipe sabe, a Pablina e os meninos da minha equipe sabem. Isso aqui tem um motivo. Eu ter batalhado tanto para trazer a cultura nerd para cá. Eu tive a sorte e o privilégio de vir de uma família que tinha condições de me levar para os eventos em Maceió, em São Paulo, em Recife. E eu tenho amigos que eu conheço que não têm a mesma condição de ir. E eu ficava, meu Deus, eu nunca vou conseguir trazer a cultura nerd para a Colônia, mas eu quero que a minha população, as pessoas da minha cidade, sintam um pouco disso que eu sinto lá fora, dessa alegria. E eu batalhei muito, queria muito, muitas vezes com a Jéssica, com a Cristina, com o Silvio, eu quero trazer a cultura nerd para a Colônia.
Eu quero que as pessoas de Colônia vivam o que eu posso viver lá fora, nem que seja uma pequena fração. E quando o Gerson disse, olha, a Miriam vai para Colônia saber que, querendo ou não, você é a secretária de cultura da capital, do símbolo do nosso município, do nosso estado, porque a capital é o símbolo de tudo. E você, como a secretária da capital, vir para Colônia, me deixa muito feliz. Isso mostra que eu estou conseguindo fazer o que eu queria. Eu consegui trazer a cultura nerd aqui para Colônia. Então, Miriam, muito obrigado por ter vindo. Eu fico muito feliz e espero encontrar você mais vezes aqui em Colônia. Muito obrigado. Estarei sempre presente, sempre. É uma honra ter você aqui. Um beijo para todos, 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 todos. Para a cultura nerd que se faz forte aqui em Colônia Leopoldina. Então, pessoal, confere muito mais da inauguração do Polo do Juventude Conectada aqui em Colônia Leopoldina. E aí, galerinha? Beleza? Então, estamos aqui na inauguração do Polo do Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. Eu estou com ele, o presidente da Associação Alagoana da Cultura Nerd, Jefferson Diniz. Jefferson, primeiro de tudo, é um prazer receber você mais uma vez aqui em Colônia Leopoldina. Sinta-se abraçado pelo prefeito Manuelson Andrade e por toda a nossa cidade. E para você, como é estar trazendo este polo para Colônia Leopoldina? Ventru, é uma alegria estar aqui junto com todo mundo da Cultura Nerd. Vieram mais de 40 artistas junto conosco para apresentar K-pop, RPG, jogos de tabuleiro, enfim, uma série de atividades voltadas à cultura nerd. E a recepção de Colônia foi maravilhosa, né? É o polo que a gente assim, tem saído com aquela sensação de que realmente temos um parceiro aqui nesse polo. Não só você, como também os secretários presentes, todos muito bem receptivos. Jefferson, e muita gente se pergunta, inaugurei o polo, e o que esperar daqui para frente depois da inauguração? O que é que a galera de Colônia, os nerds de Colônia podem esperar depois desse primeiro passo que é a inauguração do polo? Sim, será realizado uma vez por mês essa atividade aqui em Colônia. Não só Colônia vai estar presente, mas todas as cidades vizinhas das micro-regiões. Então, uma vez por mês, toda a juventude de Colônia, as cidades vizinhas, pode estar acompanhando aí as redes sociais das associações da cultura nerd, para ficarem sabendo da programação. Jefferson, muito obrigado. E vem muito mais para você conhecer tudo que tem no Polo do Juventude Conectada de Colônia Leopoldina. Vem com a gente. E aí, galerinha? Beleza? Então, estamos aqui na inauguração do Polo do Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. Estou aqui de lado do secretário de Cultura e Turismo, Silvio César. Silvio, eu queria primeiro lhe parabenizar por ter aceitado trazer o Polo para cá, por fazer de Colônia o polo dessa micro-região. Mas, Silvio, eu queria saber de você, qual a importância de trazer esse polo para a nossa região aqui do Vale do Jacuípe? James, inicialmente quero parabenizar a todos vocês pelo evento. Um evento extraordinário, uma significação cultural, turística e esportiva muito grande. E dizer o seguinte, passar aqui o recado que o prefeito Manuelson Andrade pediu para repassar. Vocês podem contar com o governo municipal, vocês podem contar com a Secretaria de Cultura e Esporte. Foi dado o primeiro passo hoje, né, com a inauguração do Polo de Juventude Conectada. Nós sabemos que o mundo hoje ele é digital. O mundo está extremamente conectado, transações econômicas, comerciais, educação, saúde, tudo hoje é conectado e a partir do uso da tecnologia. Então nós estamos aí para apoiar, para quebrar os paradigmas e no que for preciso, estamos aí à disposição desse segmento muito importante. Leve para o prefeito Manuelson um abraço e toda a cultura nerd alagoana, porque trazer um polo para uma cidade como Colônia é importante. E assim, você sabe que Colônia acaba sendo referência para as cidades vizinhas. E quais os próximos passos que a secretaria pretende fazer para incentivar mais ainda o crescimento da cultura nerd e da cultura tecnológica aqui em Colônia? Aproveitando o ensejo, a partir dessa sua indagação, dizer que nós temos um instrumento jurídico, institucional muito importante, que foi aprovado na Câmara de Vereadores, que foi o Sistema Municipal de Cultura, né? Precisamos agora regulamentar suas diretrizes e lá no sistema, até na época discutir com você, nós incluímos uma cadeira, né, voltada para a cultura nerd. Então nós já prevíamos, tínhamos a plena ciência a partir das orientações do prefeito Manuelson Andrade desse momento aqui, do que está acontecendo. Então, vislumbrando justamente o avanço dessa política, estamos nos comprometendo a dar todo o apoio, certo? A dar todo o subsídio que for preciso para
para a cultura nerd avançar mais e quebrar, como eu sempre friso nessa tecla, quebrar os paradigmas, né? Quebrar as barreiras que estão à nossa frente. Silvio, muito obrigado. Um abraço a todo mundo que compõe a prefeitura, que abrilhantou tanto esse evento, que abriu as portas de Colônia para receber a cultura nerd. Leve para o prefeito Manu isso, nosso abraço. E convido todos vocês a conhecer a cultura nerd. E lembrando que esta é somente a inauguração do polo, que vai ficar fixo em Colônia. Então, todo mês vai vir muito mais da cultura nerd. Eu espero todos vocês no próximo Juventude Conectada. E aí, gente linda, tudo bom com vocês? A gente está aqui na inauguração do Polo Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. E eu estou aqui ao lado do Superman de Alagoas, que é o presidente da Associação de Cosplays Távola Redonda. E eu vou aqui fazer umas perguntinhas para ele. A primeira é a seguinte: qual é a importância de trazer os cosplays de Maceió para aqui, para a Colônia? Eu acho assim, primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo, né? Eu acho que disseminar essa parte da cultura cosplay é algo muito importante, tanto para a capital, né, Maceió, quanto para os interiores, não só Colônia, mas também expandir para todos os interiores, pois essa é uma cultura que vem conquistando muitos jovens e fazendo eles conhecer cada vez mais, se interessar mais e adentrar mais, não só como cosplay, mas dentro de toda a cultura do nosso país também, né? Porque conhecendo o cosplay, ele conhece um tipo de cultura que fica interessado e através disso conhece todas as outras, que é como a gente tem aqui, várias culturas dentro de uma só, com várias associações interligadas. Exatamente. E eu queria que você me falasse um pouquinho como é que foi a criação, né, da Associação de Cosplays Távola Redonda. A parte da criação, eu tenho 13, 14 anos como cosplay, como cosmaker, quase isso. E eu venho vendo de lá de trás até hoje uma parte de várias criações de pequenos grupos. Então resolvi, para tentar ajudar todo mundo, aumentar ainda mais, expandir ainda mais esse nosso meio, essa nossa cultura como cosplayer, criar uma associação para que assim a gente conseguisse, junto com a ACN, junto com até a própria ACA, junto com todas as outras associações que já foram criadas, a colocar o cosplay no meio e ajudar mais a todos os outros em nossa volta. Ou seja, eu sempre tento pegar o cosplay, profissionalizá-los, ensinar o que eu sei, aprender com eles também. Eu tenho alguns cosplays aqui que eu aprendo muito com eles. Então, isso é tudo muito interessante, essa junção da galera toda, essa ajuda que um dá para o outro. E através disso, a gente criou um grande grupo, que desse grupo virou uma associação. Que legal, gente. Então a gente vai ficar aqui curtindo a inauguração do Polo Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. E se você ainda não veio, vem, que é até as 16h. Tchauzinho. As empresas, né? Vocês fazem minha sexóide hoje presente. E aí, galerinha? Beleza? Então voltamos aqui da inauguração do Polo do Juventude Conectada em Colônia Leopoldina. Eu estou com o Diego, que é o presidente da Associação de Gamers de Alagoas. Diego, qual a importância de trazer os gamers para o Juventude Conectada, principalmente na cidade de interior? A importância de trazer a cultura dos gamers, que é uma cultura já existente há muitos anos, apresentar o mercado de games para as pessoas que ainda não conhecem e pensam que game é só um ato de brincar, que na verdade não é, deixou de ser há muito tempo. Na verdade, game agora é praticamente uma profissão. O esporte agora se tornou um esporte mesmo, é reconhecido como esporte. Então, trazer essa cultura, trazer o nicho dos games para cá é muito importante para a formação de novos jogadores e a criação de novos times também. E como fazer para que essas crianças que estão aprendendo, que jogam por diversão, vejam o mercado profissional, que a gente sabe que tem bilhões envolvidos, grandes times, o Flamengo, Santos, Cruzeiro, tem investido em Maceió, CSA, tem equipes de jogos eletrônicos.
como fazer para essa criança sair do tô me divertindo e se tornar realmente um pro player profissional, entrar realmente para o mercado e trazer dinheiro para dentro de casa? No caso das crianças, ela tem que ter primeiro o apoio dos pais. É super importante que os pais entendam que o mercado dos games não é mais um mercado de brincadeira. É um mercado sério, onde as pessoas se tornam profissionais, recebem para isso. E os pais têm que ter essa visão, têm que abrir a mente e pensar: pô, meu filho quer ser um gamer, como é que eu posso ajudar ele nisso? Eu vou conhecer o que ele quer, vou conhecer o que ele gosta de fazer, e daí eu vou procurar a melhor forma de investir nele, sendo investimento em tempo e em equipamentos, que são as duas principais coisas. Então, tem crianças aí pelo mundo que recebem um valor absurdo para estar jogando, mas tudo isso com a ajuda e o apoio dos pais, mas elas não deixam de estudar. É importante. Eles não deixam de estudar. Eles sempre estão aí estudando e treinando ao mesmo tempo. É saber dividir as coisas, saber respeitar os limites, e os pais têm que investir da melhor forma possível. Procurar pessoas, estudar e ver para onde o filho deve caminhar. E a Associação Gamer está aí também para isso, para direcionar essas pessoas que têm dúvidas com relação ao mundo gamer, dar o melhor rumo para eles, tirando todas as dúvidas, e ele seguir da melhor forma possível. Então a associação está aí para isso, não só para montar eventos, mas também para associar, para direcionar e apoiar todos os novos jogadores e todas as novas equipes. Então, Diego, muito obrigado. Seja muito bem-vindo à nossa cidade, à Colônia Leopoldina. Sinta-se abraçado por todo o povo leopoldinense. Espero encontrar você aqui mais vezes nos próximos eventos de Juventude Conectada. Trazer realmente um campeonato grande de gamers aqui, que a gente tem um nicho muito bacana que vai ser importante. Então, sinta-se convidado a voltar novamente à Colônia Leopoldina, e é um prazer ter você em nossa cidade, galera. Muito obrigado. Galera, tem muito mais ainda do Juventude Conectada, então vem com a gente. E aí, galerinha? Beleza? Então, estamos de volta aqui da inauguração do polo do Juventude Conectada do Colônia Leopoldina. Estou aqui com a Rita, representante do Nerd e Machismo. Você acabou de fazer um bate-papo ali, eu soube que teve denúncia do Ventre Noob, de tudo, brincadeira. Então, Rita, qual a importância deste papo, dessa conversa sobre o movimento do... Como é que eu posso dizer? Porque é um movimento nerd sem machismo, mas ao mesmo tempo não é só o nerd que precisa deixar o machismo de lado. É toda a comunidade. Então, qual a importância desse bate-papo para a nossa comunidade? Então, visto que o mundo nerd e a comunidade em geral ainda tem um pensamento muito preso ao machismo, muito preso ao que deve ser, ao que foi ensinado antigamente, essa reeducação, como eu e Lua costumamos chamar, essa reeducação sobre o que é o feminismo, mostrar de verdade o que é o empoderamento das meninas, que é a busca pelo respeito e direitos, ok? Que fique claro isso, que a gente não busca a superioridade, a gente quer respeito e direito. Então, mostrar isso para as pessoas, a gente sabe que vai ser difícil? Vai, principalmente para as pessoas que são mais velhas, que não são da nossa geração, que foram criadas vendo um mundo diferente do que a gente vê hoje. É de extrema importância para que a gente possa criar um ambiente mais respeitoso, para que as pessoas possam entender que cada um pode ter seu espaço, que cada um pode alcançar o que deseja, independente do gênero. Todos nós somos capazes, e o que vai determinar isso é o quanto estamos determinados a conquistar, o quanto estamos aptos a, ou como eu posso dizer, o quanto queremos dar de nós para chegar onde queremos. Eu esses dias conversando, né, com um colega que é extremamente machista, e eu escutei uma frase que é muito comum do machista. A frase dele foi: mas eu sou pai de duas filhas. E eu comecei a analisar o seguinte na minha cabeça. Quer dizer que se eu sou pai de duas filhas, eu não sou machista, porque automaticamente elimina o machismo. E não. Ser pai de duas filhas não faz você deixar de ser machista. Você ter mãe não faz você deixar de ser machista. Porque o machismo, ele não... O cara acha que machismo é assim: se eu só sou machista se eu bater na mulher. Mas se você grita com a sua mãe em casa, se você destrata ela, só pelo fato, mas ela é mulher, isso. Então isso é machismo.
a partir do momento que você diminui a outra pessoa, que você diminui uma mulher, você está sendo machista. A partir do momento que você caçoa de uma conquista ou que você duvida da capacidade dela em alguma área, você está sendo machista. Claro, existe também o machismo que acontece de forma involuntária, porque a gente sabe que muita gente foi criada em família machista, que teve uma criação e que isso vai ser difícil. Mas se você está disposto a aprender o que é o machismo, você já está dando um grande passo, né? E para nós mulheres isso é muito importante, que entendam o que é o machismo e que entendam o que é o feminismo, né? A gente quer que as pessoas, a gente não quer um ambiente nerd ou um ambiente social que divida, mas a gente quer que a gente possa viver em harmonia, que todo mundo possa se ajudar. Esse se ajudar, e que todo mundo possa se ajudar, né? Porque a gente sabe que tanta coisa foi conquistada por homens e mulheres. O nosso amado Wi-Fi, por exemplo, foi uma criação feminina, né? Colete à prova de balas. Nós temos aí um jogo épico que é River Raid, que foi criado por uma mulher. Exatamente. O começo da era cinematográfica predominavam as mulheres. Então, a gente pode entrar em um consenso, a gente só precisa aprender. Aprender a respeitar o espaço do outro, aprender que o outro também é capaz e não diminuir. É, a gente veio de uma criação, o mundo veio de uma criação onde as mulheres eram vistas como objetos ou aquelas que foram criadas somente para educar, lavar e passar. E a gente sabe que não é bem assim, que todos nós podemos e somos capazes. Quem quiser conhecer mais do projeto, como é que faz? Então, a gente tem um e-mail, Nerd Sem Machismo. Temos um Instagram que, inclusive, tá bombando com informações muito bacanas. Então, tem lá inspirações para você, tem lá informação, tem lá indicação de filmes para você assistir, para você aprender. E o mais importante, nós hoje estamos em 3 estados. Nós estamos em Alagoas, nós estamos na Bahia, nós estamos em Minas. Então, o Nerd Sem Machismo vem ganhando espaço e vem mostrando para que veio. Para unir a galera, para tornar o espaço nerd ainda maior, com homens e mulheres. Muito obrigado, Rita. Então, quem quiser conhecer mais, link na descrição do vídeo. E confere com a gente tudo o que aconteceu aqui no Juventude Conectada. Oi, gente, tudo bom? Estou aqui de volta na inauguração do polo de Colônia Leopoldina, do Juventude Conectada. E eu estou aqui com a Lara, essa menina linda, que ela dança K-pop. E eu vou fazer 2 perguntinhas para ela. A primeira pergunta é: o que o K-pop, ele é, assim, importante para você? Em qual sentido? Eu acho que, como consequência de eu ter conhecido o K-pop muito cedo, eu conheci pessoas muito legais muito cedo que me fizeram amadurecer como pessoa e como dançarina também. É, como, por exemplo, as pessoas do meu grupo. Então, eu acho que, além de um gênero musical, é algo que faz, tipo, pessoas se enturmarem e faz pessoas conhecerem outras e torna tudo mais legal, a dança, até a atuação e essas coisas. Então, tipo, nesse sentido, é muito importante pra mim de fazer novas amizades. Verdade, e a gente vê que é algo que conquistou, assim, e vem conquistando muitas pessoas, né? Em várias partes do Brasil, de Alagoas, né? E a outra pergunta que eu vou fazer para a Lara, né? Eu vou perguntar para ela, na verdade, eu vou pedir para ela falar um pouquinho sobre o grupo dela. Tá, meu nome é Lara, eu sou uma das integrantes mais novas do meu grupo, que o nome é Alchete, lá de Maceió. O grupo foi fundado em 2018 com o intuito de, tipo, amigas se divertirem dançando em palco, quando ainda não tinha muito evento, não tinha muita competição. E isso foi crescendo com o tempo. Tipo, nós fomos, eu acho que, pelo menos que eu conheço, foi o primeiro grupo que eu entrei, de fato. O grupo foi com o intuito de, tipo, todo mundo se divertir, e até hoje é um dos maiores intuitos, né? Claro, porque além de tudo, a dança tem que ser uma coisa divertida para todo mundo. O meu grupo tem, tipo, 17 pessoas de diversas idades, então eu acho que isso é uma coisa muito boa do K-pop, que engloba todo tipo de pessoa também. Isso aí, gente. A gente vai continuar aqui se divertindo na inauguração do Polo Juventude Conectada. Tchauzinho!
Você é geek nerd, quer andar na moda com estilo? Já pensou em decorar sua casa e ter os objetos exclusivos do cenário geek nerd? Personalize o seu escritório, o seu quarto e até mesmo a sua cozinha. Loja Ventruinub.com. Link na descrição do vídeo.